De número 1, piloto oficial do CT Ruga. Já vamos passando, passa por aí também o número 29, o Eric. Número 56 que vai passando por aqui, o Cascão. Cascão que vem aquele salto. E o Guairá, piloto aqui da piloto da casa. Vai passando por ali. Categoria 65, segurada, lembrando que ele está na casa.